Vamos lá. Três, dois, um, valendo. Bem. Ele é. Filho da puta. Ai, não. Filho da puta, de novo. Filho da puta, cara. Caraca, tempo. Ah, eu pensei que eu tinha acertado o golpe. Ai, merda. Caralho, que roubo, cara. A partir daqui é no reset.
Não. Tempo. Não, cara, ele tirou meu perfect, filho da puta. Tom, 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 tom. Tempo. Essa foi rápida. Living liquid. Shit, não posso perder essa live, essa vida aqui.
filho da puta. Caralho. Não, e você ainda tem que voltar pra escolher o adversário. Jogo miserável. Caralho, como? Caralho, mano, como? Eu aperto o botão, ele simplesmente não aceita. Oh. Eita, queda de frame bonita! Filha da puta! Vai tomar no cu! Caralho, mano, não, aceita o negócio, cara. Porra, uma vez aceita o ataque que eu tô assim. Tô botando assim da porra do input. Caraca, um golpe ela vira o jogo, cara. Tempo, finalmente.
Cutscene, foda-se. Tempo. Foi extremamente. Nossa senhora, tá dando. Pronto. Parou. Ah, cara, olha só isso. Caraca, você olha o soco desse cara. Vamos ver se dá pra fazer. Não, não dá.
Cara, olha isso. Caralho, eu aperto o primeiro início. Caraca, cara. Eu aperto o agarrão, ele não aceita o agarrão tomar no cu. Yes. We're in a good pace. Sim, good pace, porque da outra vez que eu tentei, acho que eu tava na altura dos 25 minutos nessa luta aqui. Acho que eu tinha perdido alguns créditos, né? Ah. Aceitou o agarrão pelo menos uma vez. Vamos lá. Caralho! Meu Deus! Caralho! Que isso? Tempo? Nossa, o nome do cara é Main. Meu Deus, hã? Ah, sim. Ele não tem qual, ele não tem. Caraca, mano, que é isso? Nossa, caraca. Ai, merda. Eita!
Eita, é esse mesmo? Nossa, cara. Caralho, como, cara? Caraca, mano. Caraca. Se eu conseguir tirar uma barra inteira, já vai ser lucro pra mim. É, não deu dessa vez. Mas pelo menos foi uma tentativa melhor do que da outra vez.